recebi uma mensagem aí de uma chavada, mano, ali da zona onde eu estava a morar com o meu pai, mano. Ia, bro, olha o leque. Ia, olha o leque, rapaz. Mas tá bom. O teu tá bom. Ai, que eu vou bater com a boca de chão. Primary objective is to eliminate all enemies. Ele tá cheio de legs, né? Get the legs! You're not finished yet. We need you! Bro. Bro, olha esse leg. O que é que tá a ver? Time to cover your tracks. There's an enemy team hunting for you. O que é que tá a ver isto? Allied UAV overhead. Hunt them down. Mano, o que é isto, mano? Peraí, rapaz. Vou mandar lá para baixo. Qual rapazes, primo? Loadout drop headed your way. Que é isto, mano? Bro, que é isto, mano? Rapazes, vou morrer, rapazes. Ai, é que grande alegre, rapazes. Ai, Ana, é pior. É, bro, tá a mandar grande alegre, rapazes. Não consigo jogar. Ai, a Nébia, não dá, mano. Mano, eu posso mostrar a seguir como é que está, rapaz. Oh. Olha, olha, vou cair para dentro de água. Olha, olha. Olha, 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 olha. Mano, do nada começou um lag maluco. I'm taking fire. Aí, mano, eu vou gravar só para vos mostrar. Mano, eu vou gravar só para vos mostrar, rapazes. Aí, maluco. Aí, olha-me esse lag. Olha, ó. Bro, é que não dá para abrir o parque. Bro, eu vou gravar isto. Espera aí, deixa-me só carregar. Então. Que lag é este, mano? Bro, que lag zorra é esse, primaço? Olha o gajo, olha o gajo, olha, ele aí vai. Ele aí vai, olha, olha. Ele aí vai.